Olá, Jay Oliver. Olá, olá, TV Casa, como está? Jay Oliver, qual é a análise que o Jay Oliver faz acerca da música jovem angolana nesse preciso momento? Bem, acho que é necessário fazer música que incentiva as pessoas a fazerem boa coisa, que ajudam as pessoas, não músicas que estão... ou músicas que fazem a sociedade virar para o mau caminho. Como exemplo, tem o título do álbum, que é Longe de Ti, que é Longe das Drogas. É uma música muito forte, é uma música que veio para ajudar muita gente que está no mundo da droga, do alcoolismo, de outros vícios. É o título do álbum, acredito que todas as pessoas vão gostar quando ouvirem, né, agora o álbum que compraram. E são 10 faixas, é muita música jovem, é para adultos, para todas as idades. E me sinto feliz por estar aqui a vender esse álbum hoje, é o dia mais feliz da minha vida, porque era um sonho. E estou aqui, até agora, desde manhã, a autografar, ainda tenho a fila cheia. Tendo em conta que a juventude tem muita energia, não é? Estamos aqui para contribuir para a sociedade, a cultura musical. Estou aqui para dar toda a força possível que os tínios vai poder dar. Qual é a temática de composição das vossas músicas? A base do amor. Amor, a vivência no relacionamento, focamos a isso. Ah, vocês focam somente a isso. E quais são as colaborações que vocês têm no vosso CD? Temos do Dita Finha, Totó, temos os Classic, temos o Paulo Matumina, temos o Mad Superstar. Um grande dia para nós, tanto para a dupla e para todos os artistas que estão presentes aqui na Praça da Independência. Sendo a nossa primeira obra, estamos todos contentes por isso. Essa toda massa nessa praça, para ser sincero, é uma coisa que a gente não esperava, mas graças a Deus está tudo a correr bem. You told me once that you could be mine.